aquilo ali? A mulher e um maluco lá em cima do telhado, lá? Ô, dona, leve a mal não, mas o que que a senhora estava fazendo ali no telhado? Sabe o que é, meu filho? Eu sou uma velha louca que gosta de andar em telhados, entendeu? É isso que eu sou. Abra aqui pra mim, vai. Como assim, perguntas? Que perguntas? Nada demais. Queria saber sobre a aquisição da nova firma de telemarketing. Por que algum problema? O que que você falou, Norton? Respondi o que ela me perguntou, ora. Sobre o número de funcionários, se eu já tinha estado no local da nova firma. Ah, e pedi o endereço também. Ah. Maldição, maldição. Com licença, a nova estagiária está aqui. O senhor não disse que queria conhecê-la? Não. Vou dar uma saída e não tenho hora pra voltar. Como assim vocês não sabem onde é que ela se meteu? Mas é o cúmulo da incompetência. Será que não existe um detetive que preste em São Paulo? É, dona Donatella, é só uma questão de tempo. Acontece que eu quero agora saber onde ela está. Onde é que essa pobre coitada se viu? Ela não tem dinheiro, não tem pra onde ir. Só pode estar em alguma fila aí procurando emprego. Vamos averiguar isso imediatamente. E não se esqueçam. Se ela se aproximar da Lara, vocês entrem em ação na hora, sem pudor. Ok? Muito bem, podem ir. E ó, eu quero resultados até amanhã. Senão já sabe, é rua. Boa tarde, senhora. Ô, dona Irene. Eu nem vi a senhora entrar. Confesso que eu estou surpresa. Tudo isso por causa da Flora? Não é um certo exagero, não? Muito pelo contrário, eu acho pouco. Aquela mulher é capaz de tudo. A senhora sabe disso tão bem quanto eu.